tara gan ho jari din chaya north ya don't board the most stop I put that smile cantor americano de rock, ó. Aí, ó. Ah, ó, cantor chinês, ó. Os personagens Star Wars aqui, ó. Darth Droger, Darth Vader. Stormtroopers aí, ó. Chewbacca aí, ó. Ó, Yoda. O que mais tem aqui? Madre Teresa, olha. Olha o Papa Francisco aí, olha.